Tira a cama. É de moto, de moto. Não, é de carro? Não sei. É de moto. Deixa esse RPG pra mim, o cambada de... Não tem coisa. Olha o tanto de RPG aí, eu, viado. Nem que dá pra pegar tudo. É do outro lado ali, ó. Ah, né? Já fizemos essa, já. Caraca, mano, ó. Nossa. Sai daqui, 3J. Caraca, mano, não matei ninguém. Nossa senhora, mano, esse aqui é tiroteio puro, viado. É verdade. Nossa, como é que eu não acertei ele, velho, no ar? Você é burro. Olha os caras tentando fazer highlight. Nossa! Ah, não tem mira automática. Ah, que isso? Não dava bom, cara. É difícil, né, acertar as motos, mano. As motos é muito rápido. Ah, velho, CG. Nossa, que isso? Tão voando. Ah, véi. Nossa senhora. Eu bati de cabeça no negócio, viado. Eu bati. Ó, oh, tamo de pistola. Tamo de pistola. Mas tem coisa aí, não tem? Tem. Mas a pistolinha, você sabe que é pipoca de casa. A pistolinha é OP. Vou usar o RPG, velho. Acho que a pistola sobrou do... A pistola é OP, viado. Quem me matou de pistola? Vou matar de pistola também. Ninguém te matou de pistola. Tá pousar. Caraca, teve um carinha aqui. Caraca, que... valeu, mano. Caraca, mano, que isso? O negócio tá brabo aqui, mano. Fica separado. Tá difícil. Que isso, cara. Mano? Lá de baixo o cara tá com a bomba aqui em cima aqui. Ai, rapaz, isso é muito coisa, né, velho? Que isso, nossa. O cara explodiu na minha frente aqui, não morri. Meu Deus do céu, Berg. Cagado. Ah, o cara tá parado aqui, nossa, mano. O cara tá parado aqui, ó. Não sei como você não morreu. Matei. Ah, mano. Eu tinha batido na pedra, fui tentar fugir. Cuidado, TJ. Rapaz, o que é assim? É difícil, mano. É difícil pros dois, eu acho. Fica lá do outro lado lá, Ted. Separa o CZ. Separa. Nossa, quase, viado. Nossa. Nossa, viado. Quase que eu matei o jogo, viado. TJ. Matei, caniça. Caraca, velho. Você é Lucão, TJ. Você é Lucão. Ixi, rapaz. Ih, rapaz. Vai, ah, Lucão. Eu já tô na moral, mano. Olha lá. Ah, vai por baixo. Caramba, não. Moleque lixo. Lixo do flow. Aí, mano, você viu como matou a gente da tatuagem? Tatuagem, ele falou? Menotoz, entrou pra Raikais. Ué, mas ele não zoava os caras? Aham. Ele falou que ele só citou o nome deles na música e não zoou. Matar por baixo, hein? Matar por baixo? Meu colo aqui, já tá. Que isso, pô? Que isso, mano? Quase que fui de base. Ai, tô de pistola. Troquei de arma sem querer. Foi mal. Eu caí, viado. Nossa, matei dois! Puxei as duas, atirei nos dois. Matei dois ali, viado! Nossa senhora, viado! Nossa, você vai cair. Caprila! Ai, cara, eu caí no chão. Ai, não. Olha o cara aqui. Sai daí, o que pega, viado? Sai daí, tamo aí. Não, saí já. Agora eu preciso vingar minha morte, porque eu já me matou. Os dois tem que virar, vingar. Ah, que isso? É hack! Tô falando pra você, mano! Tô falando pra você, mano! Do nada.
Tá de hack, velho. Ó. Moral, eu vou chamar jogos mais pro serviço não, mano. Os caras tá de hack, mano.